Mossoró já sabe em quem vai votar. Uma mulher honesta pra governar. O povo pediu. Perto 11, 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 perto 11. Aperto 11, aperto 11, aperto 11, aperto 11, aperto 11. Ele vota, ela volta, Mossoró já decidiu. Minha prefeita é Rosa, essa sim é competente, viu? Mossoró já decidiu. Minha prefeita é Rosa, essa sim é competente, viu? Aperto 11, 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 aperto 11. Perto 11, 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 perto 11. Aperto 11, perto 11, perto 11, perto 11, perto 11. Perto 11, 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 perto 11. Ela faz Mossoró dar certo. Essa é a minha, sua, nossa prefeita Rosa. Aperto 11, deixa a mulher trabalhar. Ela sabe o que o povo quer, ela sabe o que o povo precisa. Vem com a Rosa.